É. Ó, a madrinha aqui, tanto que ela é bonitinha. Outro melhor, outro. Ó, ó, ó. Ó, a Então, 2.950. madrinha. A madrinha vai cuidar de você. Ih, não, a madrinha dormiu, olha. Nossa, a gente vai ter que arrumar outra madrinha pra você, que a madrinha ali não vai dar certo.